Olá, o Estação Cultura está no ar e hoje temos uma cobertura especial sobre os vencedores do Festival de Cinema de Gramado. Falamos também de teatro, dança e artes visuais. O espetáculo Casa das Especiarias, da Companhia Terpsi Teatro de Dança, começa amanhã uma turnê pelo interior do estado. A montagem vai passar por São Leopoldo, Farroupilha, Santa Cruz do Sul, Ijuí, Santo Ângelo e Uruguaiana, dentro do projeto Arte Sesc. Nós recebemos aqui a Ângela Espiazzi, ela que é uma das fundadoras do grupo. E esse espetáculo, Ângela, ele faz assim uma espécie de um resumo, né, do que tem sido as montagens de vocês. Começa de uma maneira e vai se transformando, né? Nesse caso, como é que foi? Isso. Na verdade, a gente começou com uma que a gente chama de instalação coreográfica, tá? Onde era servido um jantar e o espetáculo acontecia. Eram para 12 pessoas esse jantar, tinha um gourmet, cada noite tinha um gourmet diferente, era servido um jantar e durante o jantar o espetáculo acontecia. Com essa montagem, a gente foi pegando as sensações e os depoimentos de quem assistia a essa instalação. De quem participava, na realidade. Exatamente. Né? Porque estava ali, na verdade, assistindo, comendo. Isso. Porque, na verdade, a Especiarias ele é um espetáculo dos sentidos, né? De todos os nossos sentidos. Do tato, do olfato, visual, todos os sentidos. E a gente tenta resgatar também esses sentidos com relação à nossa memória, né? A memória, algumas pessoas têm uma memória mais ligada ao olfato, outra mais visual. E a Casa das Especiarias, ela mexe com isso. No momento que tu tá ali, que tu sente um cheiro, que tu vê uma determinada cena, tu tem uma sensação que te remete para algum lugar. A gente está vendo algumas imagens do espetáculo, algumas fotos que foram feitas durante uma das apresentações. E agora a montagem prossegue nessa possibilidade, né, de se transformar, porque ela vai chegar a quantas cidades no interior do estado? São 6 cidades. Seis, né? Cidades. E cada espaço é um espaço. Exato. Né? E isso. Vocês têm que adaptar. O Terpsi, a gente gosta muito desses desafios, assim, né? O espaço, ele tem um papel muito importante no momento em que a gente vai fazer o espetáculo, no sentido de que ele sempre é um desafio, ele nos cria desafios, né? Na Casa das Especiarias, a gente monta uma sala de uma casa. E essa montagem, ela varia de acordo com os espaços. Os ângulos são sempre os mesmos, mas a casa pode ficar um pouco, as paredes um pouco maiores ou um pouco menor. E isso traz para o intérprete um desafio no momento em que a gente tem que mexer nas nossas movimentações de acordo com esse espaço, de acordo com essa casa. Ângela, vocês se situam também numa fronteira ali entre teatro, dança, performance. E esse é um pouco da linha contemporânea da pesquisa. Em dança, principalmente. Né? Na verdade, o Terpsi sempre trabalhou assim, né? A gente não conseguia, nunca conseguiu ficar dentro de um ponto só. A gente sempre tentou buscar outras formas de expressão. A gente começou com espetáculos onde a gente convidava artistas de segmentos distintos ao da dança, no caso, e fazia um trabalho em conjunto com esses artistas. Depois, com o passar do tempo e com a experiência, nós fomos nos aventurando aí para outros segmentos da arte. Então, hoje a gente usa a palavra, o canto e outros tipos de dança com propriedade, assim, com uma certa tranquilidade até, diria. Legal, a turnê começa então no dia, começa por São Leopoldo, né? Isso, amanhã. Amanhã, depois vai para Farroupilha dia 20, dia 21 Santa Cruz do Sul, dia 23 em Ijuí, dia 24 em Santo Ângelo e dia 26 em Uruguaiana. Muito trabalho, né? Muito trabalho e bom, coisa boa. Bom ter trabalho assim. Legal, então, quem quiser acompanhar e saber um pouco dos detalhes da turnê, pode acessar o site do sescrs.com.br. Obrigado, Ângela. Eu que agradeço o espaço. Muito obrigada. Tá.
E agora você confere os destaques da noite de premiação do Festival de Cinema de Gramado. E nós começamos com os curtas nacionais. O júri optou pela ousadia. Na disputa de curtas-metragens brasileiros, Carranca, de Wallace Nogueira e Marcelo Matos de Oliveira, levou os quiquitos de melhor atriz para Rafaela Souza e melhor ator para Guilherme Silva. O Rio São Francisco e os medos de uma criança são os temas do filme. Já o prêmio de melhor roteiro foi para Caio Yoshimi, por O Coração do Príncipe, que conta a história de um amor aparentemente impossível entre dois príncipes. Gustavo Vinagre foi contemplado com o quiquito de melhor direção pelo curta La Llamada, que narra a história do cubano Lázaro, que terá um telefone pela primeira vez aos 87 anos. O prêmio principal da categoria Melhor Filme foi para Se Essa Lua Fosse Minha, uma produção gaúcha de Larissa Lewandowski. O documentário explora a relação de pessoas em situação de rua com astronautas no espaço. Foi o nosso primeiro filme, nosso primeiro festival, nosso primeiro prêmio. E, enfim, eu só tenho a agradecer aos meus colegas. Esse filme foi inteiramente coletivo. Tu acha que não tem alguém nos observando? Claro que tem alguém. O coletivo Espaço em Branco apresenta, a partir de quarta-feira, um espetáculo que mistura tecnologia, dança e teatro, que é o Polaroids Made in Dance. Nós conversamos agora com o diretor Lisandro Belotto e também com a bailarina Cris Eifler. Tudo bem? Prazer receber vocês aqui. Tudo bom. Lisandro, é um espetáculo que na sinopse fala que homem e tecnologia se misturam criando poderosas imagens poéticas. De que maneira vocês fazem essa leitura? Esse eu acho que é o grande barato do espetáculo, que a gente procura não tratar o vídeo, tratar o cinema como apenas uma cenografia, né? Então a gente busca justamente o jogo dos artistas que estão em cena com as imagens projetadas, para criar esse diálogo efetivo, assim, do homem com a máquina, né? Cris, como é que foi o processo de criação, o trabalho de laboratório mesmo, de sala? Bom, é um processo colaborativo, né? A gente fala muito sobre a nossa biografia e parte também do desejo do grupo de discutir alguns assuntos que eram recorrentes entre nós, né? E linkar com a tecnologia. Exatamente, o espetáculo, ele tem diversas camadas que se misturam, né? As linguagens se misturam, assim. É um... Que provocações você levou, Lisandro, para a sala de ensaio? Foi, a gente dividiu, digamos, o processo de ensaios em duas partes. Primeiro, um universo mais intimista, mais pessoal, onde eu provoquei nos artistas que eles trabalhassem com as suas histórias pessoais mesmo, né? Trazer o seu cotidiano mesmo, simples, para a cena. E, num segundo momento, como a gente transbordar esses momentos íntimos e fazer esse link com o social, com as relações de fora, né? A gente está vendo algumas imagens do espetáculo em que dá para observar, né, esse diálogo simultâneo entre aquilo que é projetado e aquilo que está sendo feito em cena. Houve também esse momento desse encontro, né, porque as duas linguagens foram produzidas separadamente, né, e a gente vê tudo ali junto e misturado. A gente teve 4 meses de ensaio justamente para poder conseguir organizar ensaios com os videomakers, né? A gente trabalhou com 2 artistas do cinema e eles frequentemente iam aos ensaios para poder assistir, propor e filmar uma série de imagens, né? Então a gente trabalha com imagens pré-gravadas e com imagens captadas ao vivo também. E poder experimentar isso. Então uma série de quadros foram criados, mas também ficaram de fora, justamente em decorrência desse processo de acerto e erro, né, de tentativa. Cris, quem é que está com você no elenco? O Leonardo Jorge Levix e o Júnior, né, o seu. São 2 grandes companheiros em cena, né, e são espetaculares. E foi um desafio para eles, né, porque ele trabalha também, ele trabalha com a dança, que são os 3 artistas são da dança, mas tem vários momentos onde eles têm que falar em nome próprio, que eles têm que fazer uma performance quase stand-up, falar das suas vidas pessoais, e outros momentos em que tem atuação, né? E atuação no palco e atuação para as câmeras também. Então tem esse desdobramento dos artistas que estão em cena, que é um grande desafio, que é saber atuar para a câmera, atuar para a plateia e dançar ainda ao mesmo tempo, né?
E o espetáculo faz uma temporada até domingo no Centro Histórico Cultural da Santa Casa. E é um novo espaço, né, da cidade de Porto Alegre e que as pessoas estão descobrindo, isso é super interessante, que fica ali na Independência, né, bem no início da Independência, mas que é um espaço super bem equipado, né, Lisandro, um teatro bacana. É um espaço, ele é grande, ele tem espaço de exposição, ele tem um café e o palco, assim, é muito bacana, ele é todo tecnológico. Então cai perfeitamente para nós, o espetáculo está ficando muito bonito lá, porque tem, eles têm dois cicloramas, tem diversos projetores, então o espetáculo lá está ficando, assim, do ponto de vista técnico, assim, perfeito. Vale a pena ir lá conhecer o teatro. Conhecer o teatro, conhecer o centro cultural, né? Sim, é uma estrutura bem boa, né? Tem estacionamento também no local. E está despertando muita curiosidade do pessoal em Porto Alegre. É muito bom, bom o teatro. Não, e tinha essa falta mesmo, né? A gente sempre reclama de uma falta de espaços qualificados na cidade, né? E o Centro Cultural da Santa Casa me parece que também vem agregar muito valor, né? As possibilidades, né? De espaços e abertura de locais. É um edital que ele vai perdurar o ano todo, né? Com uma programação de teatro, dança, música. Legal. Então... Lisandro, Cris, obrigado pela participação de vocês aqui. E o espetáculo pode ser visto, então, de quarta até domingo, às 8 da noite, no Centro Cultural da Santa Casa, na Independência, número 75, com o estacionamento. Agora vamos aos destaques da premiação de longas latinos do Festival de Cinema de Gramado. Vamos conhecer na premiação de longas latinos, o destaque ficou por conta do uruguaio El Lugar del Hijo, de Manuel Nieto. O filme ganhou os Kikitos de melhor filme e roteiro, além de melhor ator para Felipe Dieste. A produção conta a história de um estudante que viaja pelo interior do Uruguai quando seu pai morre. O jovem inicia então um processo de reconstrução pessoal. Um agradecimento e uma menção muito especial a todas as a gente que nos ajudou, a nossas famílias, que nos ajudaram muitíssimo nisto. E, bueno, muitíssimas graças ao festival. Não, essa é... Es Selva, la novia o amante de mi viejo, bien no sé. O prêmio de melhor atriz foi para Paulina Garcia e Valentina Moore, pelo longa chileno Las Analfabetas. No longa, uma jovem professora tenta ensinar a solitária Jimena a ler, até que uma carta as aproxima. A obra também levou o Kikito de melhor direção para Moisés Sepúlveda. Não me trates como uma retardada. O Estação Cultura faz um breve intervalo e na volta tem mais informações sobre o Festival de Cinema de Gramado e um bate-papo com o jornalista Marcos Santuário, que é um dos curadores do festival. É um instante só.